Quem é a Bruna? Sou eu, mas isso aqui. Uma música. Inteira. Um artista. Ah, Milton. Um sonho. Viver disso. Um amor? Renan. Ai, claro! Um momento em que você se sentiu assim completa. Me sinto completa. Ai, quando eu vou lá no Jordão, sabe? É. E eu tô sozinha lá. E é tão gostoso, eu sinto a água vindo, assim, eu converso com a minha mãe, né? Com a minha mãe d'água, Oxum. E aquele momento é um momento de interesse para mim, profundo, assim. É quando eu, se eu tô mal, eu vou para lá, eu me retorno. E uma música tua. Inteira é minha. Tirando essa que você já tinha falado antes. Ah, uma música minha. Que bênção, então, bênção da travessia. Eu adoro essa música, sabia? Ah, que Eu gosto lindo. muito dessa música. Eu fiz matéria sobre ela e eu ouvi ela várias vezes.